É nóis! Tintin, ufa! Saúde! Saúde pro Vero! Por que será o nome de Vero? Hã? Por que será o nome de Vero? Vero, porque ele é verdadeiro! Saúde! É único! Personalidade! Não é levedura indígena de Araque que tira tudo e depois bota tudo de novo. Augustinho. Salame. Augustinho. Augustinho, um brinde Augustinho. Augustinho. Viva Augustinho. Viva Augustinho. Vida larga. Vai lá, Simão. Rafa na vila. Vai. Rafa na vila com essa... Puta, tem que... Pera aí. Opa! Ih! Me ajuda! Me ajuda! Nota 10! Três urras pro Simão e Pipe Urra! E Pipe Urra! Pipe Urra! Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe? Só noto quanto mesmo. De muito pouco eu sei. Chora, Viola! Chora, Viola! Chora à vontade, João! Bonito! Ó, vai dar saudade, hein, gente? Vai dar saudade, hein?